Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Olha só. Ó, tem chocolate, tem chocolate. Ah, meu Deus, pela primeira vez. Nossa, pela primeira vez encontrei os bombons da Ferrero Rocher. Meu Deus, eu não acredito nisso. Olha só. Quadro lindo. Gente, olha esse quadro. E vamos lá, gente. Chegando aqui no primeiro dumpster da noite. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Hoje é feriado aqui nos Estados Unidos. Então as lojas estão... Praticamente todas as lojas desse horário tá tudo fechado. Então vamos aproveitar bastante hoje. Vamos lá, vamos começando aqui, ó. Olha só, a gente já tem algumas coisas, ó. Pacote de biscoito aqui. Olha só que máximo, gente. Meu Deus, que sensacional. Vou pegar aqui uma caixa, já que eu tô vendo que tem várias caixas, gente. Tem até chocolate ali também, ó. Que máximo. Vamos lá, primeiro dumpster. Já tá desse jeito, já tá uma maravilha, né? Olha só, gente, tem mais pra lá também. Vamos ver se eu consigo pegar. Lá de cá fica mais difícil, né? Esse chocolate é muito bom, gente. Muito gostoso. Nossa, tá ficando difícil pra mim aqui pra pegar. Vamos ver se eu consigo. Aqui, ó, tem alguns cereais aqui também. Tá dando certo, hein? Tá dando certo. Vamos ver aqui, ó. Tem mais, tem mais. Olha só. Esse não dá pra pegar. Consigo pegar esse chocolate aqui, ó. Está aberto. Ó, tem chocolate aqui dentro. Maravilha, hein? Foi bom, foi bom. Vamos pro próximo dumpster. Vamos embora. Vamos lá, gente. Cheguei agora aqui no dumpster do supermercado. Tem um dumpster, também tem uns recipientes. Vamos ver se a gente botar alguma coisa pra cá. Nossa, tem muita coisa aqui, ó. Foi revasculhado aqui. Opa, tem algumas coisas aqui. Vou pegar já aqui uma caixa. Vamos embora, gente. Cheguei em outro dumpster aqui. Vamos lá, vamos ver se tem alguma coisa aqui. Aqui tem logo dois, que eu sempre costumo pegar coisa boa aqui, hein? Vamos lá, vamos ver se hoje tem coisa boa. Hoje não é o dia que eu costumo vir. Não é no final de semana. Mas como hoje é feriado, vamos ver se a gente vai encontrar coisas boas aqui hoje. Olha só, aqui não tem muita coisa, gente. Difícil ter aqui, às vezes eles escondem por baixo ali. Uau. Dessa vez acho que não vai dar muito certo mexer, não. Olha só, tem um negócio aqui. Ah, olha só, gente, tem um negócio aqui, ó. Que legal. Máximo. Que legal.
tudo abarrotado. Meu lado. Tem bebidas. Olha só. Shakes, que maravilha. Top. Vou botar aqui. Tem mais coisa pra cá. Vamos lá, vamos ver se tem mais coisa pra cá, que eu acho que tem, hein? Olha só, tem um biscoito aqui. Tem um shake, esse aqui tá vazio. Deixa eu puxar aqui. Não dá pra fazer isso com a mão só. Mas olha só, meu Deus, muito chocolate. Uau! Olha só, gente. Maravilha, cara. Top. Tem mais aqui, ó. Olha só, Jesus! Gente, olha só. E tem, ele escreve aqui, se você quiser um, leve um. Eu acho que pra pessoa que colocou o lixo, né? Que louco. Ou seja, a pessoa não quis e jogou fora. Olha só, que sensacional. Mais pães. Lá todos os pacotes. Consegui puxar. Uau. Vamos levar isso aqui. Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Olha só. Tem chocolate, tem chocolate. Ah, meu Deus, pela primeira vez. Nossa, pela primeira vez encontrei os bombons da Ferrero Rocher. Meu Deus, eu não acredito nisso. Uau. Venceu, ó, agora em novembro, dia 22. Uau, não acredito que eu encontrei somente um dos melhores chocolates de todos. Uau, tem mais aqui. Meu Deus, tem mais aqui. Chocolate, ó. Caramba. Que máximo. Coisa aqui, olha só, várias coisas cetogênicas. Uau, barras de cereais e bombons. Isso aqui,
máximo, gente. Fechado, ó. Vou colocar aqui também. Olha só, que quadro lindo, gente, olha esse quadro, se eu consigo levar ele, amei, só precisa tirar, olha só, isso aqui, achei lindo, olha só, pena que tá aqui um pouco coisado, mas eu gostei, vamos levar esse quadro, só tirar isso aqui, esse pedaço de vidro. Aqui mais outros também, tá tudo quebrado. É, só tem isso mesmo. Só tem isso aqui. Tem outra coisa não. Agora vamos aqui no dumpster do nos recipientes de lixo aqui do supermercado, que eu sempre costumo vir, né? Já tá vazio, vazio. Acho que eles limparam antes. Limparam há pouco tempo. Não dá pra pegar muito. Ah, tem um peru aqui. Tem que estar descongelado. Nossa. O que é que eu faço? Eles devem ter jogado antes de ontem. Esperou aqui. Ah, tá furado. Melou meu braço. Ou não, tá não. É água. Olha só, gente. 15 dólares. Ou melhor, 31 dólares o peru. Ah, mas tá sujo sim. Tá aberto. Vou botar ele aqui dentro, que aí não é. Não é seguro. O meu peru foi aberto, né? Infelizmente. Ó, tem mais algumas coisas aqui. Ver se eu consigo pegar. Olha só. Os waffles aqui. Está lacrado. É, não está lacrado. Deixa eu abrir aqui e pegar um. Tem manga aqui, ó. Algumas mangas. Olha só. Não parece estar ruim. Tá aqui em algum lugar. Ah, tá fechado isso aqui. Não tem problema levar não. Gente, acabei de pegar um monte de coisa naquele dumpster ali. Tô colocando aqui. Porque foi muita coisa. Esse foi o último dumpster da noite. E olha só, gente, que incrível isso aqui, ó. Olha só. Caixa cheia, ó. De amêndoa com baunilha. Olha só. Incrível isso, né? Dos Estados Unidos, o feriado de Thanksgiving. Então, como vocês podem ver, tem muita coisa aqui. Tem coisa que eu nem consegui tirar das caixas. Ali embaixo tem mais coisas, porque não coube aqui na mesa, né? Mas vamos lá, vamos começando aqui por esse achado. Para mim foi um dos maiores destaques, um dos melhores achados dessa vez, que foi esse chocolate da Ferrero Rocher. Gente, a gente sabe que aí no Brasil custa caríssimo, né? Aqui nos Estados Unidos nem tanto, mas, por exemplo,
Um pacotinho desse aqui custa em torno de 3 dólares, digamos assim, né? Cada bombom custa em torno de 1 dólar. Então aqui é um valor super alto para chocolate, né? Considerando chocolate. Por exemplo, esse aqui, da última vez que eu tava vendo o valor, tava 12 dólares. Custava 12 dólares essa linda caixa aqui de plástico. Olha só isso aqui, gente. Olha a qualidade dessa embalagem aqui de plástico duro, né? Parece um presente mesmo, ó. Amei, achei muito top. Vamos dar uma olhada na validade, que eu sei que vocês gostam de ver validade aqui. Olha só, 22 de novembro de 2022, venceu há alguns dias atrás, de acordo com a data que eu estou gravando nesse momento esse vídeo, que aqui é dia 25 de novembro. Talvez vai sair o vídeo um pouco mais tarde aí no canal, aqui no canal. Então, que eu preciso editar, ainda tem outros vídeos que vem antes desse, então esse aqui venceu há mais ou menos 3 dias atrás, ok? Então vamos continuar aqui com essas três caixas de barras de cereais cetogênicas, né? Que barras de proteína, muito bom para quem faz academia, que é o meu caso, então gosto muito quando encontro esse tipo de coisa. E vamos dar uma olhada aqui na validade. 8 de maio de 2022 já venceu há alguns meses. O que pode acontecer é que muda, altera um pouco o sabor dos produtos quando demora já mais, né? Já tá o quê? Mais ou menos aí uns 7 meses, né? Da data de vencimento, né? O que tá dizendo aqui, ó? Best Buy, que traduzido significa melhor até. Então tá dizendo que a melhor época de você consumir, né? A melhor data é antes de maio, de 8 de maio de 2022. Então significa que depois disso não significa que vai se estragar. Significa que você vai consumir, mas o sabor talvez não seja mais o mesmo. Então, pra quem fica aí, aqui no vídeo, no canal, escreve alguma coisa dizendo, ah, coisa vencida, porque você pega... Porque ainda dá para ser consumido tranquilamente coisas industrializadas depois de vencidas. Espero que quem assiste esse vídeo entenda isso, ok? Porque muita gente manda os comentários sem pesquisar nada. Escreve comentários aqui. E quem dá palpite do que eu pego ou não pego nos meus vídeos, infelizmente eu vou ter que bloquear a pessoa dos comentários, ok? Já tem escrito isso aqui embaixo, quando você vai escrever algum comentário. Embaixo tem escrito o que você não pode fazer e as regras que... a gente sempre tem que seguir, ok, gente? Espero que vocês entendam, não é sendo ignorante, não. É só pra manter mesmo aqui o respeito e a qualidade nos meus vídeos e também pra que seja tudo saudável. Então vamos continuar aqui. Olha só. Uma caixinha de café descafeinado da Peet's, que é uma marca de café aqui dos Estados Unidos. Quando tá escrito decaf, significa que é descafeinado. Vamos dar uma olhada aqui na validade. Olha só, 15 de dezembro de 2022, 13 de dezembro, então de acordo com a data que eu gravei esse vídeo, ainda está dentro da validade, ok? Tem outro aqui também, do mesmo jeito, ó, tá aqui escondido porque realmente tá tudo encaixado aqui, ok? Então vamos continuar aqui, encontrei esse pacotão aqui, gente, olha só que legal. Fraldas para criança, 78 fraldas para criança, acho que tá todas aqui. Não tô vendo que parece que tá, alguém tirou. Então acho que foi só avariado mesmo a embalagem e eles jogaram fora. Acontece isso com vários tipos de embalagem, ok? Vamos continuar aqui nos chocolates, né? Porque tem muito chocolate aqui. Deixei até esse recado aqui, já eu mostro pra vocês, mas vamos dar uma olhada aqui. Olha só, encontrei vários pacotes de M&M's, deve ter aqui uns 10, porque tem outros ali na caixa que eu não consegui colocar aqui, que não coube. Então, peguei mais ou menos 10. Esse aqui é de chocolate mesmo, ó, com recheio de biscoito, né? Esse aqui eu quero provar, que eu nunca provei. Mas eu não costumo comer os M&M's aqui, eu não gosto muito do sabor deles, acho bem sem gosto mesmo. Esse aqui são 30 embalagens que vem com 30 chocolates dessas marcas que vocês estão vendo aqui, ó. Algumas delas são conhecidas no Brasil, né? Então, tá aqui, eu encontrei 1, 2, 3. Agora vamos ver a validade. Validade aqui. Um de 2023, dentro da validade, de acordo com a gravação desse vídeo. E um de 2023 também, ou seja, tá tudo dentro da validade aqui. Agora vamos dar uma olhada nesse aqui, chocolate da Hershey's. Peguei 1, 2, 3, 4, 5, acho que tem 5 ou 6. Tá escrito aqui, ó, gente, expirado 1 de 2023. E ele descreve aqui abaixo pro funcionário que jogou fora. Se você quiser um, pegue um. Eu acho que o funcionário não quis pegar, não sei se ele pegou, mas estava tudo aqui no lixo, juntinho, ó. Validade. Esse aqui tá 11 de 2022, tá vendo? Mas eu tava olhando outros aqui.
Tá um pouco até 2023, deixa eu ver. É, todos tá 11 de 2022. Então ainda tá dentro da validade porque vence esse mês. A gente, né, não saiu de novembro de acordo com a data que eu gravei esse vídeo. Vamos continuar aqui. Os americanos adoram snacks de vários tipos. Esse aqui é um snack que eu nunca tinha visto antes, de pretzel, olha só. Com mostarda, de mel e cebola também, nunca provei. Encontrei uma caixa com vários desse aqui. Coloquei só alguns para vocês verem. Vamos ver se encontra a validade aqui. Vou mostrar para vocês. Vamos ver aqui. Gente, não encontrei a validade desse aqui. Mas se eu encontrar, eu mostro aqui no vídeo, certo? Vamos continuar. Olha só. Garrafinhas aqui de shake. Também vários tipos de shakes diferentes. Tá vendo que alguns foram tirados aqui. Que era pra ter mais. Vamos ver aqui. Olha só, deixa eu ver aqui se encontro. Não tem aqui embaixo a data? Tem? 14 de janeiro de 2024, gente. Muito dentro da validade, viu? Esse aqui também, vamos ver. Aqui em cima, 13 de dezembro de 2022. Também tá dentro da validade. Os dois aí. Recipientes de... As garrafinhas, né? De shakes. E vamos dar uma olhada agora aqui nessas caixas de cereais que eu tô louca pra provar. Olha só, cereais assim que parece ser saudável, né, gente? Olha só, tem essas nozes, né? Digamos assim. E vamos ver aqui a validade, 22 de janeiro de 2023. Então tá muito dentro da validade. Vamos continuar aqui agora nos pães. Olha só, gente. Um, dois, três, quatro, cinco pacotes de pães. Esses pães são super gostosos. É um dos melhorzinhos que tem aqui. Que aqui é difícil encontrar um pão bom. Mas vamos ver aqui, olha só, a validade. 26 de novembro. Ainda tá dentro da validade. De acordo com a data que eu tô gravando esse vídeo, ok? Então, vamos passar aqui agora para os suplementos e vitaminas. Olha só a quantidade que eu peguei, gente. Já andei olhando aqui alguns, ó. Todos dentro da validade, ó. Todos, a grande maioria vence agora em janeiro do próximo ano. Esse aqui é de suporte da imunidade. Tem aqui que também ajuda no temperamento da pessoa. Esse aqui ajuda na inchaço abdominal. Olha só, 2 de 2023. Então, assim, tem vários tipos de suplementos e vitaminas. Esse aqui, por exemplo, é a vitamina que vem, ó, com gengibre e açafrão. Vamos ver aqui a validade 12 de 2022. Então, tudo tá dentro da validade, como vocês estão vendo. Vitamina C também. Olha só, isso aqui tá muito. Não, isso aqui é também janeiro de 2023. Então, mais uns 2 meses de acordo com a data desse vídeo. Todos eles estão dentro da validade, gente. Isso aqui é que é incrível, né? Tem mais vitaminas para cá. Vitamina C, suporte da imunidade. Aqui temos 3 caixas de pasta dental. Olha só, da Colgate, que eu sei que essa pasta aqui custa mais ou menos uns 9 dólares se você for comprar aqui. Então no Brasil nem se fala, né? Vamos dar uma olhada aqui. Deixa eu ver se tem a validade. Validade de pasta a gente nem vê, né, gente? Não é comida, mas tá aqui janeiro de 2023. Então por isso que eles jogaram fora mais pastas aí. Vamos continuar aqui, são salgadinhos, olha só, salgadinhos que eu não gosto, que são super apimentados, eu não curto nada apimentado. Vem com uns 10 aqui, cada pacote desse vem com 10 pacotinhos de salgadinho. E vamos dar uma olhada aqui na validade, pra gente ver como é que tá aqui, ó. Vamos ver aqui. Então, gente, rodei aqui, não encontrei a validade. Vou ficar devendo para vocês, hein? Não sei se eu encontro aqui na caixa uma dessas caixas aqui que eu trouxe. Eu não sei qual delas foi, mas talvez tenha escrito. Mas aqui na embalagem eu não tô encontrando a validade. Não tô encontrando a validade. Mas vamos continuar aqui. E desses dois potões. Quem gosta de café? Eu não passo um dia sem tomar café. Essa é a realidade. Olha só. Que essa marca aqui que eu acho que não existe no Brasil. Vamos dar uma olhada aqui, olha só, gente, tem quase 900 gramas de café. Vamos dar uma olhada aqui na validade, olha só. Gente, 19 de fevereiro de 2023, tá muito dentro da validade. Então, tá aí dois potões de café também salvos do lixo, do dumpster. Vamos continuar aqui
com uma caixa, olha só isso, gente. Encontrei uma caixa cheia desse cereal aqui, ó. Nunca provei, tô louca pra experimentar. É o cereal da Kellogg's. Tá, como vocês podem ver, tudo perfeitamente lacrado, ou seja, não foi nem tirado da caixa, né? Olha só, vamos dar uma olhada aqui na validade. 21 de novembro, ou seja, já venceu alguns dias, de acordo com a data aqui desse vídeo gravado. Então, eles jogaram fora só de olhar. Aqui também tem escrito aqui na caixa, olha só, 21 de novembro de 2022. Então, por isso que eles jogaram fora essas embalagens aqui, que se você for pesquisar na internet, ela ainda vai durar muitos meses depois de vencido. Vocês podem pesquisar aí, ok? Então, são coisas que são próprias para consumo muito bem. Caso alguém venha reclamar e dizer porque eu pego, porque ainda dá para consumir. Ok, gente? Então, eu não vou pegar uma coisa que eu vejo que não dá para consumir, como coisas perecíveis, né? Que duram somente alguns dias depois, não é seguro. Mas coisas industrializadas que estão lacradas, eu sempre vou pegar.